Voltamos aqui desse paraíso que é a cidade de Martins. A gente já fez o primeiro programa mostrando para vocês as diversas belezas desse paraíso de verdade. É sem demagogia, é um paraíso, uma cidade que verdadeiramente me encantou. E a gente está voltando aqui, tem que voltar da melhor forma possível, que é contando a história desse lugar maravilhoso. Estou aqui com meu amigo Alex, ele que é guia aqui na região, conhecedor da história do município, filho da terra, né? Filho da terra. E assim, como surgiu Martins? Como se deu início? Matheus, Martins surgiu através de uma promessa, né? O capitão Martins era casado com uma jovem Micaele, como era chamada, e um certo dia Micaele entrou na mata, se perdeu, não soube voltar para casa. Quando o capitão chegou, que não encontrou ela, ficou desesperado. Começou a procurar, a gritar pelo nome dela, e foi passando alguns dias, né? E ele lembrou que Micaele era devota de Nossa Senhora do Rosário, e resolveu fazer uma promessa, que onde encontrasse ela, viva ou morta, ergueria uma capela no local. Passou alguns dias, né? Ele procurando ela, resolveu vir procurar aqui em cima dessa outra serra. Quando chegou aqui, às margens dessa lagoa que nós temos aqui, ele encontrou um cadáver aqui, né? Que já estava em grave estado de decomposição. Devido ao mau cheiro, ele se afastou um pouco, aguardou amanhecer o dia. E quando amanheceu o dia, ele voltou para cá novamente, que viu aquele cadáver e já foi logo mandando cavar a cova. Era Micaele que estava morta aqui. Então aqui mesmo ele sepultou ela e começou a construção da capela, né, por volta de 1748. Essa capela passou 10 anos para ser construída, porque ele não tinha a facilidade que nós temos hoje na construção civil. Eles tinham aqui muita água, muito barro e muita pedra. Então foi como ele construiu a capela, né? Começou o surgimento da cidade através daí. Então, Martins é uma cidade muito importante aqui para toda a região, que era uma cidade muito grande até, né? Isso. Martins, naquela época, ela tinha aproximadamente 8 mil quilômetros quadrados, né? Era a maior cidade aqui da região. Então, essas cidades que hoje, aliás, esses distritos na época, que hoje são cidades, pertenciam a Martins, como Alexandria, Almino Afonso, Patu, Rafael Godeiro, Marizal, Serrinha, Porto Alegre, né? Apudi também. Então, todas essas cidades pertenciam a Martins. E hoje são cidades. Eram distritos de Martins e hoje são cidades, né? Martins é uma cidade extremamente importante até para a história do Rio Grande do Norte em geral. E quem vem aqui em busca de turismo histórico, a gente já mostrou muito o turista de aventura, de belezas, mas quem vem aqui em busca de turismo histórico também tem. Temos história, né? Tem museu, temos, né? Temos o Museu Histórico, temos o Museu do Coronel Demetrio Lemos, temos a Igreja Matriz, o Nicho do Livramento, que hoje é considerado o menor ator do país, né? Temos aí a Igreja de Fundação e temos outros pontos turísticos também na cidade que vale a pena conhecer. Não falta lugar para você visitar aqui nessa cidade maravilhosa. Então vem para Martins. Pinota, vem embora para cá. E agora vai começar o Moído Verdade. Martins é uma cidade de belezas diferentes, né? A gente está acostumado com a gente da capital, acostumado com a região litorânea. E aqui a gente vai para uma cachoeira, Tiago. Já ganhou o infinito aqui. Para ter energia, gente, né? Para ter energia para a gente subir tranquilamente. São aproximadamente 3 quilômetros de trilha até a Cachoeira da Almarizeira. Mas eu já mostrei para o Tiago no Instagram. Tiago já teve spoiler. É bonito ou não é? É bonito de verdade. Diferenciado. Lindo de verdade. A gente vai tomar aqui logo o infinito, né? Vale a pena o esforço. Porque 3 km o cabo tem que ter energia. Preparo físico, né? E o segredo está aqui. À disposição. Estou aqui agora com o meu guia, Daniel. Tranquilão, Daniel? Tranquilo. Chegamos aqui no início da trilha, né? É só descida agora? Só descida. Praticamente vamos descer tudo e na volta a gente vai ter que subir tudo aí. É, a volta sempre nas canelas. Tá o problema, mas isso. A gente volta rejuvenescido, isso. Né, com a vista. Vai tomar um banho de cachoeira legal, a gente volta zero bala. E assim, qual as dicas pra gente fazer uma trilha com segurança? Bem, como a trilha é toda descendo, a gente vai ter que tomar cuidado em pedras soltas, onde vai pisar e principalmente onde a gente vai pôr a mão, para evitar o contato com maribondo, com aranha, algum tipo de inseto. Tem cobra também, né? Você falou isso. Que já foi encontrado uma jiboia aí. Isso, inclusive tem alguns moradores, né, que frequentam bastante a trilha, já encontraram jiboias aí de cerca de 1,5 metros. Mas algo assim bem, bem tranquilo. Nossa, em relação a ela, bichinha, né? São cobras mansas, né? Se a gente não for lá mexer com ela, ela não vai mexer com a gente também. Deixa na aí, ó. É, calma, só gente. Não mexer com ela. Né? Isso. Bora lá? Bora. Simbora? Música.
Galera, e quando eu falo que é bonito, é porque eu não tô mentindo não, viu? Vocês têm noção da vista. Vocês vão ter noção agora, que eu vou mostrar. Olha isso aqui. Que lugar incrível, incrível e fora de série. Amigo Daniel, essa é a recompensa, né? Essa paisagem já deu pra perceber que é incrível, né? E que recompensa. É. E sempre... algo assim, que a gente tem de diferente. No Rio Grande do Norte, às vezes muita gente não sabe que a gente tem que viajar pra ver cenários como esse. É uma paisagem a mais, com certeza, né? No nosso estado. Então, muito, muito legal. É gratificante, vale a pena vir a Martins, vale a pena conhecer. Porque eu tô besta, assim, é aquele momento que eu tô besta, porque é um cenário que eu nunca tive contato na minha vida. Muito massa. Eu também sempre venho, tô muito habituado com o cenário, mas sempre me encanto com a beleza. É bonito. Gostou, Thiago? Já tem ido a algum lugar assim no Rio Grande do Norte? Não, ainda não, viu? Agora vamos pra foto, né? Vamos pra foto, tomar um banhozinho. Tomar um banhozinho. Banho gelado agora pra botar toda a energia no lugar, descansar, relaxar bastante e vamos lá. Simbora. Água bem geladinha, tá massa. Isso aqui é para provar que o Rio Grande do Norte vai muito além do litoral. Mais uma vez, eu volto a ressaltar a importância do turismo no interior. Você não precisa viajar para muito longe não, você não precisa gastar muito não. Aqui, a alguns quilômetros da capital, você encontra uma beleza dessa, um lugar incrível desse. Isso aqui não tem preço, pessoal, sério mesmo. Hospedagem de qualidade, comida de qualidade, o pessoal aqui de Martins, super hospitaleiro. E esses visuais incríveis, a brisa, o vento que bate aqui, a gente só encontra aqui, tá certo? Então, o caminho de volta é do interior. Vem-se embora pro interior, vamos conhecer essas belezas que cercam, que rodeiam e que estão no centro do Rio Grande do Norte, tá certo? Vem com a gente, que eu assumo esse compromisso de mostrar para vocês o interior do Rio Grande do Norte e de levar vocês comigo sempre, tá certo? Mas depois, tu vem por tuas contas, tá? É uma trilha só, isso. Mas tem vários poços, como você falou, e até uma cachoeira de, digamos assim, de uma queda teoricamente maior, né? Isso. Mais ou menos 3 metros, uma quedinha d'água bem legal. Bem massa para tomar banho. E é seguro tomar banho tranquilo? Bem tranquilo. A profundidade? Vai dar mais ou menos a altura do peito, bem tranquilo. Né? Então a gente evita mergulhar ou pular por conta de algum galho ou pedra que tem dentro d'água. Com segurança, questão isso. De segurança. Né? Segurança sempre em primeiro lugar. É, exatamente. Isso é a vantagem. Eu sempre digo pro pessoal que essa é a vantagem de trazer um guia local, porque ele conhece a região como uma palma da mão, né? Isso, de suma importância trazer um guia, né, que conheça bem dentro d'água e também as trilhas, né? Porque tem algumas dificuldades, né, para não entrar em um lugar que não seja faz parte da trilha, né? Mas é de suma importância trazer um guia que conheça. Então bora lá tomar banho. Bora. Polpas Japinha são produzidas a partir de frutas selecionadas e livres de conservantes.
cumprindo as normas do Ministério da Saúde e Anvisa. Polpas sem aditivos químicos e deliciosamente naturais. A perfeita opção para a sua família e um estilo de vida mais saudável. Disque Polpas, 3221 1270. Chapinha é polpa, é natural. Quito Baína, o sabor que eu quero, refrescante, geladinha, já quero beber. Quito Baína, pra mim, pra você, pra se refrescar, pra comemorar. Pra mim, pra você, sabor que contagia. Quito Baína, no lanche, no almoço, vamos jantar. Quito Baína, não pode faltar, pra mim, pra você, pra toda a galera. Quito Baína, aqui só dá ela. Quito Baína, é pra mim e pra você, a qualquer hora. Quito Baína. Carlinhos Bike há 5 anos cuidando da sua bike. Realizamos sua manutenção e lubrificação geral, vendemos bikes, peças e acessórios. Atendimento de qualidade é aqui. Autoescola Paiatins é referência em qualidade no Rio Grande do Norte. O lugar ideal para você tirar sua habilitação de forma rápida e prática. Professores qualificados, excelente atendimento e uma frota equipada que segue as medidas de prevenção ao novo coronavírus. Seja A, B, C, D ou E, a Paiatins é a sua melhor opção para tirar sua habilitação em Natal. É importante dizer que a Paiatins é a única autoescola do estado com pista para motos coberta. Está pensando principalmente no conforto do cliente. Venha desfrutar do melhor passeio de 4x4 do litoral sul de Natal com a Jeep Turismo. Lagoas de águas cristalinas, praias com piscinas naturais e muitas aventuras nas dunas de Nísia Floresta. Competência e aventura é com a Jeep Turismo. Faça agora mesmo a sua reserva através do nosso Instagram, @jeepturismo. Galera, vocês sabem que essa aqui é a parte que toca o meu coração. As paisagens são belíssimas, todo mundo já viu, né? Mas a comida também é diferenciada, viu? Depois da trilha aí de uns 3 km e 26, vamos estar, tá? Serra Redonda. 6 quilômetros. A gente se recepcionado com uma buchadazinha dessa, uma comida regional, cuscuzinho, diferente, um arrozinho na nata, é? Arrozinho de leite com queijo de coalho. Eita, aí você me conquistou, viu? Tá agora com o Boteco do Gordo, né? Comida regional, tem uma bebidinha gelada mais tarde, uma top. Cervejinha. Para todo mundo que vem a Martins, fica hospedado na excelente rede hoteleira. E depois, vem para cá comer. Conhecer o Boteco do Gol. O Boteco é parada obrigatória. Parada obrigatória. Quem vier e quiser buchada, tem. Tem buchada, panelada, carneiro. Tem picado de carneiro. Vamos desse jeito, eu vou voltar aqui. Só comida raiz. Todo final de semana. Todo final de semana eu vou voltar aqui pra comer. Show de bola. Que é diferente. É que me conquista, né, não, TD? Eu queria pedir até pra agilizar, porque é uma tortura muito grande, meu amigo. Tem gente que não gosta, né? É isso, não é raiz, não. Que nem nós, né? Então vamos embora, bora rochar, porque a fome tá grande, mano. Ei, então, ó. Vocês ficam aí, vocês vão só assistir agora a gente comer. E se tiver vontade de comer também, vem pra cá. Vem pra Martins, vem pro Boteco do Gordo. Que é diferente, verdade, a comida. Estou aqui com meu amigo Luan, ele que é historiador aqui da região, né? Tudo bem, Luan? Tudo bom.
A gente vai falar um pouco sobre um tema muito importante para nós nordestinos. Uma parte da história, digo sem medo, triste, né? Uma parte triste da nossa história aqui do Nordeste, que é a época do cangaço, que tem uma forte ligação. O cangaço com o Rio Grande do Norte está diretamente ligado aqui a Martins, aqui às regiões próximas à cidade, né? Isso. Martins, ela tem uma relação com o cangaço, porque o Lampião, na época que veio fazer o ataque a Mossoró, em junho de 1927, acabou que passando nessa região de Martins. O município de Martins, na época, era muito grande, né? O Lampião, propriamente dito, não passou aqui, dentro desse núcleo urbano da cidade, mas passou na periferia, à margem da cidade, né? A parte baixa da serra de Martins, né? Por isso que ela tem essa ligação com o cangaço. Inclusive, você escreveu um livro sobre essa passagem por essa região, né? Isso. O livro que eu lancei agora esse mês, ele fala sobre a passagem de Lampião em Boa Esperança, que era um distrito da cidade de Martins em 1927. Hoje é a cidade de Antônio Martins, né? Entendi. Mas na época era um povoado de Martins, e eu conto a história de Lampião nesse local quando eles estavam indo ao ataque à grande cidade de Mossoró. Lampião entrou no Rio Grande do Norte no dia 10 de junho de 1927, pela fronteira com a Paraíba, e fez um percurso de mais de 300 quilômetros para chegar em Mossoró. Dentro desse percurso estava a zona do município de Martins. Ele entrou, a primeira região que ele entrou aqui no município de Martins era na fazenda chamada Fazenda Ponta da Serra. Entrou na Fazenda Ponta da Serra, percorreu um território de sítios, como o Sítio Morcego, o Sítio Corredor, até chegar no povoado Boa Esperança. Nesse povoado Boa Esperança, ocorreu vários saques, muitos açoites, roubos, né? Tudo está isso gravado no livro. Depois Lampião passou por Frutuoso Gomes, hoje o que é Frutuoso Gomes, depois Lucrécia, o Marizal, zona rural de Marizal hoje, e seguiu seu caminho a Mossoró. Lampião e seu bando, além de saques e roubos, espancamentos, ele deixou duas pessoas feridas com tentativas de homicídio, uma apunhalada e outro com tiro de fuzil. Ele deixou três mortes e levou uma pessoa sequestrada. Foi um terror aqui nessa região. Com deve ter sido um pandemônio, né? Um pandemônio, essa é a palavra quase que específica, né? Ele tentou, juntamente com o bando dele, né? Tentou matar um cidadão chamado Eupídio Raulino, aqui na região do sítio Morcego, com um tiro de fuzil. Sobreviveu, inclusive, né, Eupídio Raulino. Um cidadão em Boa Esperança foi apunhalado por um cangaceiro e quase que chegou a morrer, um apunhalado nas costas. Teve os três heróis mortos ali em Lucrécia. Três cidadãos foram mortos em uma emboscada pelo bando de Lampião, ali na região de Lucrécia. Cidade de Lucrécia, vizinha aqui a Martins. Inclusive tem a cruz lá dos três heróis, uma simbologia, uma homenagem aos cidadãos que foram mortos lá, né? E teve um sequestro de um cidadão chamado Manuel Barreto Leite, né? Foi sequestrado pelo bando e foi solto lá em Limoeiro do Norte, já no Ceará, né? Então, na verdade, como você disse, foi um pandemônio a passagem de Lampião nessa nossa região. Há uma romantização sobre a Lampião e sua história, mas de fato é uma história marcada por crueldade, né? E aqui no Rio Grande do Norte não foi diferente. Não foi diferente. A história romântica do cangaço é apenas em filme. Também houve uma tentativa de invasão à cadeia aqui de Martins. Isso, né? Teve uma tentativa de invasão, mas já com outra época e com outras pessoas. Por exemplo, o cangaceiro Jesuíno Brilhante. O Jesuíno de Patu, cangaceiro de Patu, né? O Jesuíno Brilhante, acho que em 1876, veio aqui à cidade de Martins em um evento. Existem até contradições em relação ao que ele veio fazer exatamente aqui. Mas o mais consenso é que ele tenha vindo se vingar de um inimigo dele que estava preso aqui na cadeia pública da cidade, né? Só que ele ficou encurralado em uma casa aqui. Houve um tiroteio à noite já. E a fuga dele dessa casa foi quase que cinematográfica. Ele teve que arrombar a parede da casa, passar para dentro de outra casa para fugir dos soldados que estavam na parte de fora tiroteando com ele, né? Trocando tiro. Então, essa é também mais uma passagem do cangaço aqui em Martins. Martins. Do cangaceiro Jesuíno Brilhante. Né? E se quiser saber mais, é só adquirir o livro. Lampião em Boa Esperança. Isso. Certo? Obrigado, meu amigo Luan, tá certo? Por compartilhar com a gente essa história
E na Rota da Rinha tem sempre esse compromisso. Tá levando um pouco da rica história do Rio Grande do Norte, de todos os municípios que fazem o Rio Grande do Norte, para vocês. E a gente não poderia deixar de falar dessa passagem importante, triste, porém importante, do cangaço aqui na região de Martins. De rifle e punhal, carne seca no bornal, farinha e sal pra tempero, fumo e remédio caseiro e patuá de proteção. Galera, lá de Martins a gente fez uma conexão aqui em Serrinha dos Pintos. Ah, as coisas de 5 km, né, seu Tota? Bem pertinho, um pulo. De repente a gente chegou para conhecer o lajeado do seu Tota, que inclusive está do meu lado. Tudo bem, seu Tota? Tudo bem, graças a Deus. Tudo tranquilo? Tá tudo tranquilo. Nascido e criado aqui, seu Tota? Graças a Deus, nascido e criado aqui. Deve ter muita história, tenho, né? Tenho o maior prazer de receber vocês, sejam bem-vindos. Sempre que quiser vir, estamos aqui ao dispor de todos vocês. Tem uma satisfação que a gente tem. Obrigado, seu Tota. Tem muita história aqui nessas terras, né? Tem. A história daqui são várias, porque tenho 58 anos de vida aqui dentro dessa comunidade, né? Aí, desde menino, já ia pro lajedo. Já. Aqui, essas cabeças de grota que a gente chama de grota aqui, como a pedra lá, eu ia desde de pequenininho. Sou acostumado a ir para lá. E até hoje ainda vou. Tem dia que eu saio de manhãzinho, sento lá, fico contemplando a natureza, porque é muito importante, você com certeza. E, por exemplo, a galera que está me assistindo, o pessoal do Natal, dos interiores próximos também, para vir para cá, se eu recebe de braço aberto, tem que marcar, como é que está funcionando? Não, aqui é o seguinte, teve uma época aí, agora nessa pandemia, eu dei uma privada por conta do... Né, dos casos, de fato. Mas está liberado, aqui não tem... É fácil de vir porque tem uma sinalização. Eu acho que vocês chegaram a ver a sinalização, viu, né? Viu. Seguindo a pedra. E não tem problema nenhum. Aqui chega, é bem acolhido, não paga nada, não gasta nada. Realmente aqui eu também não tenho muitas coisas para oferecer, mas dependendo da palestra e do papo que a gente bater, dos amigos, às vezes toma um cafezinho, toma um chazinho. Tem coisa melhor que isso. Tem uma água, né? Já está dado recado para vocês que querem conhecer aqui esse paraíso na Serra dos Pintos, o lajedo do seu Tota. O homem está aqui para receber. Tá, né? De coração aberto. De coração aberto. E se preferir bater um papozinho comigo, eu adoro, porque. Essa é bom. Estou sempre por aqui para receber os visitantes. Então, tenho o maior prazer. Então, é o maior prazer que eu tenho. Então, obrigado por me receber também. Eu sou prova disso. Estou sendo muito bem recebido, a gente já conversou bastante aqui. Então, vamos lá conhecer agora as maravilhas e as belezas do lajedo do seu Tota. Queria parabenizar o senhor, eu queria dizer que eu tenho já uma inveja do bem, né? Se é que a gente possa chamar assim, sua, porque morar num paraíso desse é uma dádiva, né, seu Tota? Eu pra mim é uma alegria morar aqui, graças a Deus. Mesmo sempre... morando aqui, o senhor vem aqui, eu acho que ainda se impressiona, né? Sempre fui feliz com essa morada, não pretendo sair daqui, eu tenho uma irmandade. Nós somos 11 pessoas, mora no sul e só ficou eu aqui. Daqui eu não saio, não. Não sai de jeito nenhum, né? Tem dia pela manhã que eu venho aqui só apreciar aqui o nascer do sol, ver aqui como é que é essa paisagem. Nas imagens fica aparecendo até que dá trabalho subir aqui. É isso. Mas mesmo. Não, a gente desce. É isso que eu explico para muita gente quando chega. Diz assim, como é que sobe lá nessa pedra? Não tem que dar trabalho, não. Do jeito que você vai, você já sai em cima da pedra. A gente praticamente só que desce, você né, tem um certo local que você tem que parar, porque não pode prosseguir, né? Prosseguir, é bom parar, mas, né? Prosseguir. É mais ou menos assim, eu não tenho muita noção também não de alturas, mas é uma altura bastante razoável. Eu me baseio às vezes pela ponte que tem lá em Natal, a ponte Newton Navarro, e é quase aquilo, é uns 60 metros mesmo. Eu baseei em 60 metros, né? Apesar que eu só com meu ponto de vista, né? Porque eu não tenho nenhuma metragem. Metragem nunca... oficial, né? Exatamente, não tenho. Mas é só no meu modo de pensar que... Então, exatamente. Marquem de vir para aqui, marquem de conhecer.
Venham conhecer o seu Toto, que é um com ser certeza. Humano incrível, gente boa demais. Será um bem acolhido, todos quantos vierem. A gente tem o maior prazer e está liberado para todos visitantes. Então, simbora. A gente tem o maior prazer de receber. Só alegria. Obrigado, viu, seu Toto? De verdade, valeu. Pela receptividade. E espero que isso aqui cresça, cresça. De nada, foi um prazer. Aqui nesse pôr do sol, simplesmente fenomenal, na Pedra do Rosário, na Serrinha dos Pintos. Estou com meu amigo aqui, Romerito, que é secretário aqui de turismo, turismo da cidade, que conhece bem. E vocês podem, eu não preciso falar, vocês podem enxergar nas imagens o potencial turístico desse lugar, né? Diga aí, um cafezinho da tarde, com essa vista aqui, com esse sol. Isso, tem coisa melhor não. Serrinha dos Pintos aí tem isso aqui e muito mais aí para quem... quer conhecer cidades belíssimas no Rio Grande do Norte, Serrinha dos Pintos é um destino que quem não conheceu precisa conhecer. Um clima também bastante agradável, né? Isso. Aqui é uma cidade de clima ameno, típico de cidade do sul. Clima frio, principalmente nesse período aí de inverno chuvoso, aqui a cidade totalmente se transforma. Tudo que era seco vira verde e fica essa coisa mais linda aí. Aqui a gente espera que dos proprietários, juntamente com a gestão municipal, para quê? Para que possa, de fato, desenvolver o turismo no nosso município. E aqui é um dos locais assim, que você pode vir tomar o café aqui, o chá da tarde, tomar um vinho com os amigos aqui. Eu sei que o proprietário daqui vai ainda inovar aqui, vai fazer com que isso aqui se torne um sucesso, tá ligado? Para garantir a segurança do visitante e da comunidade local também, queira vir até o local. A partir do momento que se trabalha essa questão da infraestrutura aqui, de acesso e de segurança, você vai ver como Serrinha dos Pintos vai despontar aí no Rio Grande do Norte. Então, se prepara para vir para cá. Então agora para tomar esse café aí, vamos ouvir aqui um pouquinho do forró pé de serra aqui com o pessoal aqui de Serrinha dos Pintos também, que faz questão de tocar para vocês.